E aí eu volto lá no projeto base. O que que eu disse? Você ter um projeto base. Então, tendo um projeto base, já trabalha essas áreas. Por exemplo, a área da acessibilidade. Já trabalha qual é o seu formato? Qual o máximo de acessibilidade que eu consigo trazer para esse formato? Pô, ele não dá para ter Libras, mas ele dá para ter um ajudante para pessoas cegas. Ele dá para só ser executado em teatros que tenham adaptação para pessoas com dificuldade de locomoção. Ele tem adaptação para projeto para pessoas autistas, porque você achou legal por algum motivo também ter, porque, sei lá, o som, por exemplo, é uma coisa que incomoda autistas, né? Então, vamos dizer que você vai falar, agora já é uma outra ideia. Não para instrumental, mas vamos dizer que você tem um espetáculo de teatro que tem muito som e que tem muita imagem e muita iluminação. Você pode ter uma adaptação e é infantil. E aí você quer também incluir pessoas autistas. Cara, muito legal. Isso é um mérito gigante para o seu projeto. E aí você vai pensar numa acessibilidade para elas. Algo que diminua o ruído, algo que de repente diminua até a luminosidade, ou que um local em que as luzes não venham direto no olho da pessoa. Tá vendo como até a acessibilidade tem que ter coerência?